Influência Global Laziton foi transmitido em mais de 180 países, tornando-se uma das séries infantis mais distribuídas do mundo. Música e educação. As músicas de Laziton frequentemente incluem letras educativas, ensinando lições sobre saúde, higiene e comportamento social e esporte para todos. Sportacus é um herói acessível, que promove a ideia, de que todos podem ser ativos e saudáveis, independentemente de suas habilidades Robi e Rotten, e os disfarces. Um dos aspectos cômicos de Robi e Rotten, é sua habilidade de se disfarçar, muitas vezes de forma hilária e absurda convidados especiais.